Agentes da Secretaria Estadual do Ambiente fizeram hoje uma operação em empresas no entorno do Rio Calombé, em Duque de Caxias. 6 empresas foram multadas e uma delas interditada. O córrego está tão poluído que pega fogo. Numa das empresas fiscalizadas, os agentes encontraram uma ligação clandestina que despejava óleo diretamente na galeria de águas pluviais. Os resíduos ficavam armazenados em tanques e teriam de ser retirados por caminhões que aspiram o material. Mas a documentação que deveria comprovar a saída desses veículos não foi apresentada. A empresa estava com a licença ambiental vencida desde julho. Além de pagar uma multa, os donos agora vão ser obrigados a reparar os danos provocados pelo despejo ilegal de óleo no Rio Calombé. Marcos Grilo, responsável pelo lugar na hora da fiscalização, foi preso. Economizou 30 caminhões Vacuol a 800 cada um. Economizou 24 mil. E vai arder em mais de 2 milhões. A gente tem que mostrar que dói no bolso, dói na cana, fecha a empresa, embargo, prisão e pagar a recuperação do bem agredido. No mês passado, 30 pessoas ficaram intoxicadas depois que o Rio Calombé pegou fogo. Um morador queimou lixo no terreno de casa, às margens do córrego. As chamas se alastraram e atingiram os produtos químicos despejados ilegalmente. Em um mês, 9 companhias já foram multadas em Duque de Caxias. Quando chove, dá uma enchente e fica uma grande quantidade de óleo acumulada no nosso quintal. Quando está muito calor, ocorre focos de incêndio aqui, pode danificar as residências, ocorrer até...